Salve, salve galera, Rise Gamer trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Nesse vídeo aqui a gente vai estar mostrando aí pra vocês, né, a nova adição aí do American Truck, que é o International Lone Star, né, mano, o novo caminhão aí que chegou hoje aí no American Truck. A gente tá fazendo um videozinho rápido aqui pra gente estar mostrando, lembrando aí que se você tem o seu American Truck original na Steam, basta atualizar o game que você já vai ter o caminhão aí no game, tá joia? É, lembrando aí que aqui eu tô na cidade de Flagstaff, essa concessionária aqui tá na cidade de Flagstaff, tá ok? Então, quando você entrar na concessionária, vão ter cinco slots, né? Então você vai passando aí, ó. Tá? As opções de chassis dele são essas aqui, né? Tem as variações ali, né? Lembrando que também no primeiro slot, se você for mudando o chassi, ele vai mudando as cabines também, né? Tá. Tá ok? Então são três opções de cabine que ele tem, né? Vou configurar esse da cabine baixinha aqui. Motores aqui, ó. Tá. Transmissões, eu tô com o mod de motor ativado, eu acho que alguns motores apareceram ali. Interior são três interiores aí. Tem as pinturas padrão, tem algumas skins. Coloca essa aqui. Opcionais. A placa de recesso, esse para-choque que só altera aqui, ó, a frente lateral, os retrovisores ali na base do capô ali, né? Aqui você põe as bandeiras, eu tenho as mods do cisne, então vai aparecer a barra de luzes lateral, tanque cromo, né? Acessórios de cozinha, né? Você pode colocar aí game mesmo. É liso, aí tem a opção de colocar os para-sóis ali também. Duas opções de para-lama. E aqui atrás tem essa opção aqui com a logomarca da Lone Star. Aqui você pode pôr o retrovisor, aqui você vai colocar o escape. Tem a opção aí também do escape duplo. Esse aqui é o critério da galera. No interior não tem o que estar adicionando, né? Também tem um opcional aqui, ó, com luzes menores e luzes maiores ali na lateral. Olha lá, vai acender. Então é isso, é um vídeo rápido mesmo, só para mostrar aí. Como eu disse, eu tô na concessionária de Flagstaff, na cidade de Flagstaff. Quem quiser ter o caminhão, basta atualizar o game aí, só ir lá na Steam. Atualiza o jogo, se por acaso depois que você atualizar não aparece, você fecha a Steam e abre de novo e já vai estar liberado para você os caminhões aí, belezinha galera? Então espero que vocês tenham curtido, tá aí International Lone Star, novo caminhão adicionado ao American Truck. Então é isso aí, bora curtir mais um caminhão aí no jogo. Rise Gamer, valeu, tamo junto e fui!